Olá, tudo bom com você? Seja bem-vindo ao nosso canal. Meu nome é Aline Araújo, faço parte do blog Montar um Negócio e no vídeo de hoje eu vou falar sobre como montar uma loja de aviamentos. Vão ser dicas passo a passo para você começar seu negócio. Mas antes que eu comece com as informações, por favor, curta esse vídeo, se inscreva aqui no canal, comenta e compartilha com outras pessoas. O que são aviamentos? Muita gente chama a loja de aviamento de armarinho, porque costumam vender as mesmas coisas, mas existem algumas pequenas diferenças. No geral, os produtos de uma loja de aviamento são voltados para costura e artesanato de todos os tipos, como fitas, botões, agulhas, linhas, fechos, zíper, massa de biscuit, feltro, entre outras coisas do segmento. O mercado é bom? Com a crise financeira que temos vivido nos últimos anos, muitas coisas mudaram. Muitas pessoas, por exemplo, optaram por trabalhar com artesanato em casa. Devido ao aumento considerável de pessoas que resolveram trabalhar por conta própria, a demanda por aviamentos tem crescido também. Por mais que existam lojas por aí, é bem possível que na sua região ainda tenha espaço. Planejamento da sua loja. Por mais que você queira montar uma loja de aviamentos pequena, ter um bom planejamento do seu negócio é importante. Eu sei que nem todo mundo gosta de fazer isso, mas é algo que influencia diretamente no seu sucesso. Então reserve um tempo e coloque todas as suas ideias e possibilidades com o negócio em um papel. Assim, você vai diminuir os erros e evitar prejuízos. Encontre bons fornecedores. São muitos produtos que você vai precisar, e conseguir eles no lugar certo nem sempre é fácil. A alternativa é ir atrás de aviamentos no atacado, procurando por lojas e fornecedores que ofereçam em grande quantidade, com variedade e com um preço que te permita ter uma boa margem de lucro. Em nosso blog, no artigo que fala sobre esse assunto, disponibilizamos o contato de 5 empresas que vendem por atacado. Caso você tenha interesse, vou deixar o link aqui embaixo na descrição. No final desse vídeo, só clicar. Localização e equipamentos. Sobre a localização, não tem muito segredo. Você precisa se instalar onde seu público está, onde as pessoas precisam de você. A melhor forma de descobrir é dando umas voltas pela sua região e vendo onde estão os concorrentes, vendo a necessidade do seu negócio. E sobre a estrutura, é tranquila de ser trabalhada, inclusive não exige grande investimento financeiro. A estrutura é como de uma loja de produtos comum. Você terá área de exposição dos seus produtos em prateleiras, gôndolas e estantes. Terá o balcão do caixa, um depósito e, se for possível, um sanitário e uma copa. O mais importante da estrutura de uma loja como essa é a sua organização. Infelizmente, é comum a gente entrar em um estabelecimento desses e ficar confuso com tanto produto junto e misturado. Quanto é preciso investir? Sobre a questão do investimento, não existe um valor fixo. Varia de acordo com o seu projeto e o local que você quer montar a sua loja. Por isso, é tão importante fazer o planejamento para você levantar os valores e saber exatamente quanto vai te custar tudo. Algumas pessoas conseguem montar uma loja dessas com R$5.000, enquanto que outras precisam investir mais de R$20.000. Se sua dúvida é se esse negócio dá para ganhar dinheiro, eu preciso te falar que essa é uma das poucas oportunidades de negócio que não exigem grande investimento, mas que pode sim dar um bom retorno. Você pode faturar de R$5.000 a R$30.000 com o seu negócio. Pense comigo, poder montar sua própria loja, ter liberdade pessoal e ainda ganhar dinheiro com algo que você montou e acredita. Agora comece a montar sua loja.
Gostou das informações? Eu espero que sim, elas foram tiradas de um artigo em nosso blog. Caso você queira saber mais detalhes, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição. E eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e sucesso!